Boas, pessoal, estamos cá para mais um vídeo para o canal. Hoje temos aqui o Rules of Survival para a nossa primeira, para o nosso primeiro episódio, digamos assim. Pois, pessoal, eu tenho um objetivo de tentar ganhar, não é tentar, é de ganhar um jogo de um versus um solo. Ok? Solo contra 120, acho que é mais ou menos isso, 120 jogadores. Então, isto vai ser tipo uma série, que o objetivo da série é chegarmos ao top de tudo, ok? Sermos o primeiro, ou seja, ganharmos. Enquanto não conseguir ficar em primeiro, nunca vou parar a série, vou continuar sempre a batalhar, até conseguir ganhar uma vez. Assim ganhar uma vez, eu vou deixar de fazer a série de solo. Quem sabe não faremos de squad, do ou qualquer coisa do género. Ok, pessoal? Mas agora, inicialmente, vai ser esta série de Rules of Survival. tentar ficar em primeiro, ok? Depois, a seguir, nos comentários deste vídeo, deixem o nome que vocês acham que deveria ser o nome desta série. Por exemplo, Rules of Survival, qualquer coisa que vocês acham que devia ser o nome para esta série, que depois dos comentários eu vou escolher um dos nomes para ser o nome da série. Rules of Survival, blá blá blá. Escrevem aí nos comentários hashtag o nome que querem para a série, ok? Bem, pessoal, vamos já então aqui fazer o nosso login. E pronto, vamos já preparar aqui para meter aqui um jogo a rolar, para tentarmos então ver se, esperamos nós, que não seja já nesta primeira jogada, que já ficamos em primeiro, né? Era bom, era top, mas aí faríamos mais algum vídeo para conseguir. Se quiserem jogar este jogo comigo, pessoal, eu vou deixar no link da descrição o site onde podem sacar o jogo. Eu jogo no PC, como vocês sabem, então vocês têm que sacar a versão do PC também para poderem jogar comigo. O jogo, pessoal, é bué da bacana, sobretudo se tivermos mais pessoas a jogar, tipo amigos. Eu por acaso tenho jogado aí com o Ângelo de Gueto, e tenho-me divertido imenso. Também do outro dia joguei com o Rui e mais uns amigos dele. Também foi bué da bacana, foi na live stream, vocês viram. Bem, pessoal, o jogo é bué da fixe e espero que vocês se divirtam a jogar com o jogo, se optarem por jogar. A meta para este vídeo é tentar chegarmos aos 10 likes, ok? Se chegarmos aos 10 likes no vídeo, irei fazer logo de seguida o segundo episódio. Até lá, esperamos que não demoro muito, porque eu curto bem jogar este jogo e vivo mesmo este jogo, pessoal. É mesmo aquela cena tipo de sobrevivência, estão a ver? O objetivo é ficar, é ser o último a morrer. A morrer não, neste momento, neste caso é ser o último do jogo, ou seja, ser o que fica vivo. Se também tiverem algumas dicas, podem dizê-las. Eu vou tentar sair aqui. Para ali não, e caramba, estou mesmo a. Isto vai ser mesmo aqui. Tem que ser aqui. Tentar assim já aqui. Então. Tentar assim já aqui. Tentar já sair aqui. Pessoal, isto também. Há umas cenas que eu não gosto bué, porque tem uns que saltam bué rápido. Vocês vão ver que vai haver alguém que vai saltar mais. Vai chegar primeiro do que eu lá abaixo. Oh, estão a ver? Já vou morrer, já vou morrer. Olha, já cheguei lá abaixo. Tenho que passar daqui. Bem, já vou morrer, acho eu.
Pessoal, isto é sobrevivência. Como vocês já repararem. E o que eu mais quero é aguentar o máximo de tempo para conseguir máximo tempo vivo para conseguir fazer aqui um bom vídeo para o canal. E já estive ali. Está a ver bué de tiros. Vou tentar matar alguém também. Mas neste momento quero é fugir da guerra porque ainda não estou bem equipado. Então é preciso ter algumas coisas para nós estarmos minimamente bem equipados. Para depois irmos à luta. Aqui em cima pode aparecer alguém. Bem pessoal, estava ali mesmo ali com medo, pessoal. Olha aqui. É melhor do que a shotgun. Ok. Capacete. Ainda não tenho colete, por isso não convinha mesmo andar à bulha. Estamos dentro da safe zone. Estamos dentro da safe zone. Pessoal, este círculo aqui é onde a gente tem que estar para não ser mortos pelo uma cena verde que vem buscar-nos, que é para obrigar-nos a nós irmos para dentro do círculo. Vamos aqui no barco. Oi, acabar. Pesquisar aqui alguma zona onde possamos ir. Vamos tentar aqui esta casa. Vamos tentar esta casa. Pessoal, para conduzir, nós temos que conduzir aqui com o rato, virar assim, ó, estão a ver? Nós viramos aí com o rato. A casa é aqui em cima. Bem pessoal, falta já neste momento 171. Olha ali um drop. Vai aqui ali o drop. Ali vai estar a bué de cenas para. Epá, eu não fiquei com a coisa, meu. Oh, não fiquei com a M4. Opa, que sorte. Bem, não sei se tem alguém nesta casa. Ou nestas casas, né? Há tiros por ali. Tem alguém aqui dentro? Olha, mais um capacete. Já tinha capacete nível 2. Vocês estão a ver, pessoal? Ah, ok. Eu não tenho. Ah, ok. Já entendi. Preciso rapidamente de uma mochila. Está a vir um carro aqui, pessoal. Isto deve estar a vir para cima. Estão a ver? Tem que arranjar uma mochila rapidamente. Onde é que eles estão? Pessoal, não sei onde é que eles estão. Foi precisado de uma mochila. Ah, eu tinha uma Deagle, que era Deagle. Olha, eles vêm para aqui, mano. Já tem 50, pessoal. Era bem top que conseguíssemos aqui um top 20 neste primeiro vídeo. Já não faltassem muitos. Isto é a lei da sobrevivência, pessoal. Só tem que se lembrar que o objetivo deste jogo é sobreviver até ao fim, não morrer. Apesar de sabermos que é bem difícil. Não consigo ver ninguém. Mas está aqui, eu fui bem de passos para cima. Mas agora já não sei se está para aí, pessoal. Faltam 11 segundos para a safe zone. Para essa cena azul que vocês estão a ver aqui, começar a vir para cá. Então, começar a apanhar o pessoal. Foi precisar de apanhar balas, pessoal. Não consigo apanhar balas para o submetralhador. Vamos tentar passar aqui para o barco sem morrer. Ah, vamos ali. Pode ter ali uma mochila. Estamos rapidamente na mochila.
Está a vir bué de tiros para aquele lado. Isto, não sei se tem alguém agora na casa. Isto agora começa a ser complicado. Parece-me que apareceu. Ah, mochila. Nível 2? Nível 3? Ei, caraça, já está. Não. Bem, aqui munição para pistola, substâncias para submetralhadora, panela. Bem, pessoal, conseguimos chegar aqui a esta casa. É que fecha a porta, fecha a porta, fecha a porta. Conseguimos chegar aqui a esta casa e apanhar aqui umas coisas, pessoal. Um pé de cabra pegado à panela. É um pé de cabra. Não preciso de pé de cabra para nada, não vos bater em ninguém. Bem, a casa. Ai. Aparentemente vamos estar aqui sozinhos nesta casa. Agora se vocês já começa aquela cena. Já começa a andar, aqui tem uma escopeta. Ah, aqui está uma mochila nível 1 e um colete nível 1. Ok, o colete nível 1 é bom. A mochila não quer, tem uma de nível 3, não sei. Ó. Ah, um kit de socorros. Submetralhadora, mira duas vezes. Bem, pessoal, mira duas vezes. Eu acho que eles estão na outra casa ali ao fundo. Olha mais um drop, pessoal, estão a ver o drop. Bem, pessoal, isto pelo visto vai vir pessoal para aqui. Melhor a gente já se meter aqui em casa. Aqui neste canto. Pessoal, nunca esquecer que isto é a lei da sobrevivência. Temos com 35, pessoal, volta bué da pouco para atingirmos o nosso objetivo. Isto depois aqui a gente deve ter que vir mais ou menos para aqui. Ou para aqui, ou para aqui. Agora vamos estar por aqui. Não temos muitas balas nesta arma. Foge. Temos que arranjar balas para esta arma. Não estamos com esta, porque esta aqui tem mais balas. Eu não sei se vem alguém para aqui ou não. Pessoal, já estamos nos 30. Falta bem pouco para conseguirmos o nosso primeiro objetivo deste vídeo. Tentar chegar aqui. Pelo menos top 20. Se calhar até conseguimos top 10. Tendo em conta que estamos num bom spot. Já não temos que sair daqui de dentro. Estamos aqui num bom spot. Ainda estamos dentro da safe zone. Ainda estamos aqui dentro da safe zone. Por isso se calhar até pode vir para aqui ou para aqui. O pessoal anda todo a vir para aqui. Vocês podem ver, tem ali um carro. O pessoal anda a vir para aqui. Porque o pessoal tem que vir para aqui mesmo. Porque a gente já está cá. E estamos dentro da safe zone. E o pessoal vai ter que vir para a safe zone. Está a morrer bué da gente. Infelizmente, não sei se vou conseguir matar. Acho que não vou conseguir matar ninguém porque estou muito escondido, né, pessoal? Nós temos ranks, uma coisa também, nós temos rank dentro do jogo. Neste momento acho que sou prata 3. Tenho bronze, prata. Olha, os gajos estão para ali, olha. O gajo está ali para cima. O gajo está ali para cima, pessoal. Houve tiros por ali, deve ter alguém a vir por ali. Uma coisa que não se deve fazer muito é barulho, pessoal. Quanto mais barulho vocês façam, há jogadores aí que já jogam isto há bem tempo. Está por ali, meu, está por ali. Está por aqui, ó, ele está ali naquela zona. Ele deve estar ali na, deve estar na mata. Olha, os gajos já se mataram. Isso por acaso é muita relva, muito que às vezes um gajo não consegue os ver. Depois tem pessoal dentro das casas. Isso é tipo PUBG, né? Pessoal, eu não sei mesmo o que é que hei de fazer. Bem, pessoal, já tem 25. Já estamos em 25. Eu acho que o melhor é deitarmos aqui a dormir um sono. Dormir um soninho aqui. Assim, ó. Aqui de barriga para baixo. Dormir um sono, descansar. Porque acho que é o melhor. Já está em 24, pessoal. Vamos conseguir chegar aos 20, será? Vamos lá ver se não vem ninguém aqui para esta casa. Oi, ouvi barulho. Se vem alguém aqui para esta casa, estou tramado. Se bem que ainda não vi ninguém, meu. Quer dizer, vi bué de pessoas ali ao início. Fiquei bué assustado, pessoal. Bué assustado mesmo, no início. Não sei se vocês viram. Eu estava a cair e não sei como é que os outros jogadores conseguem aqui bué da rápido. Eu não sei como é que eles fazem para aqui bué rápido. Porque eu atirei-me para aqui, se calhar, primeiro do que o gajo. E o gajo caiu primeiro do que eu.
E o gajo caiu primeiro do que eu. E não sei porquê ele caiu primeiro do que eu. E depois, quando eu estava a cair, vi logo que onde o gajo estava, tinha lá uma arma. Tá, estão a ver? Tinha lá logo uma arma. Acho que era uma shotgun, mas não interessa, não deixa de ser uma arma. E se ele pega na arma e vira-se para mim, ele mata-me logo. Eu não percebo porque é que ele deixou-me entrar e não, também apanha logo a arma e ele não veio atrás de mim. Eu não percebo. Se calhar estava com medo, se calhar pensou que eu tinha uma arma, mas eu não tinha arma. Portanto, não ia me matar. Se bem que consegui safar-me e agora estou aqui. Pá, parece-me um gajo de sniper. Ai meu Deus. Faltam 22, pessoal. Também era top eu conseguir matar um, não era, pessoal? Será para onde é que vai essa safe zone depois? Aí, ali já não vai. Não sei, meu. Aqui, será? Aí, eu tenho gajos por aqui, mas ele está tipo de sniper. O gajo está tipo de sniper por ali, meu. Isto aqui neste quarto já não está muito bom, já não está muito seguro. Isto aqui é o quê? A rua? Não vais para a rua. Tem um sniper, meu. Tens maluco. Este gajo é maluco, queria ir para a rua. O problema é que eu aqui posso levar um balazo de qualquer lado. Meu Deus, pessoal. Faltam 20. Já estamos no top 20, pessoal. Top 20. Primeiro vídeo. Já cá estamos. Yes! Vamos lá, vamos ver até que ponto nós conseguimos agora. Até onde nós conseguimos ir neste vídeo. Já estamos no top 20, era isso um objetivo mais ou menos médio. O objetivo top era conseguir. Ai, aqui estamos bugados, conseguimos ver um bocado aqui da rua e tal. O objetivo é tentar chegar a top 10, era mesmo top. Top 10 era mesmo aquele top para o vídeo. Já fiquei várias vezes no top 10 também, posso dizer-vos. Já fiquei várias vezes também em terceiro, em duo. Em duo já fiquei também várias vezes em terceiro com o Gueto, Ângelo de Gueto. Pessoal, estamos nos 9 primeiros. Agora, se calhar, eu queria dar o base daqui. Porque sei que isto vai dar barraca. Temos de saltar aqui para trás. Ei, perdemos aqui um bocado de vida. Roubar aqui vida. Aqui foi um bocado de estupidez minha, saltar aqui para baixo, maluco. Bem, pessoal, tem um carro. Estão a ver ali na imagem um carro. O carro está para ali. Bem, agora vamos aqui a esta casa. Tinha aqui cenas. Tinha aqui uma coisa sobre um metralhador. Não sei, aqui, acho que tinha mais aqui alguma coisa, não é? Acho que o melhor é a gente. Quando passei tem valor, não quero. Acho que o melhor é começar a dar o lapato daqui, pá. Tipo aqui, acho eu. Bem, pessoal, faltam 17. Olha aqui mais sobre um metralhador. Eu queria era da outra, não é? Não está assim submetralhadora, foge. Ok, pessoal. Isto aqui na rua não é boa ideia. Vai para dentro, vai para dentro. Vamos pensar cá dentro. Pensa cá dentro, abaixa-te aqui. Bem, pessoal. Estamos bem fora. Já não dá para estar dentro de água. Ok, temos que ir mesmo à lapata. Eu disse que era mais ou menos por ali. Vamos tentar vir para aqui. Sim, pessoal. Porque é que eu vou. Por ali, ia caramba. Isto agora vai ser duro. Olha um carro, olha um carro. Olha aqui uma casa. Temos ainda 10 segundos para antes que a coisa. Bem, ok, já limparam esta casa. Tiveram aqui. Ok, já estamos no top 13, pessoal. Está mesmo bué da top. Tentar ir mais ou menos para a nossa safe zone que eu estava a falar. É porque isto de carro, e de carro, pessoal. Aqui tem alguma coisa? O que é aquilo?
silenciador para submetralhador. Pessoal, acho que está bom de carro. Acho que está bom de carro, pessoal. Está bem, está bom de carro. Estamos dentro da safe zone. Faltam 11 restantes, pessoal. Faltam 11 gajos. Isto vai ser a batalha, vai ser aqui dentro, né? Olha, estão a vir ali. Ali já morreu um ali. Olha, top 10, pessoal, top 10. Ei, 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 isso foi para mim? Ei. Ei, isso foi para mim? Foi. Conseguimos! Toma, moleque! Queria matar, morreu, cara! Morreu! Top 9! Top 10, cá estamos nós! Pessoal, estamos bem, pessoal! Estamos bem também, pessoal! Epá, agora tinha que ir lá, pessoal! Agora tinha que ir lá ver se ele tem alguma cena para mim, pessoal! Vai, ligadura, ligadura, ligadura! Deve ter cenas! E aquilo está a safe zone lá! É aqui, meu! Tem que ir lá rápido a correr, meu! Corre, moleque! Corre, moleque! Olha, estão a ver? Isto vai começar a queimar, mano. Estão a ver? Está-me a começar a tirar a vida. Tem que tentar, tem que tentar. Ele deve ter armas aqui. Vai, deita, deita, deita. Vai, tu consegues, Razer. Tu consegues, Razer. Tu consegues, tu vais ficar vivo, já estás aos 8 primeiros. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui, vem para aqui, vem para aqui. Ué, pessoal, vocês não viram, conseguimos matar um, meu. Conseguimos matar um numa jogada incrível. O gajo falhou. E nós caímos em cima dele, mano. Nós caímos em cima dele de uma forma. Não sei, pessoal. Vamos usar aqui uma ligadura. Agora a safe zone está mesmo bem, bem tensa. Onde é que isto está? Ei, amantes! Ei, olha para isto! Ei, vamos morrer! Bem, temos que ir apanhar o carro, acho eu. Então passa daqui, putz. Peraí, peraí, deixa-me pensar, meu. Deixa-me pensar, isso não é só ir para a frente, meu. Ok, temos que ir por aqui. Não quero passar aqui pelo meio, meu, estás maluco? Ai, ai, ouviram isto, pessoal? Já morreu mais um. Mais um não, mais dois, morreram dois. Ok, parece um bué da top, mano. Parece um bué da top, só. Ai meu Deus, morreram foi aqui. Ok, temos o coisa cheia, meu. Essa coisa, posso largar tudo. Onde é que é? Onde é que é? Onde é que é? Estavam por aqui, desativo. Não estamos dentro da zona, temos que ir mais para aqui. Olha ali o carro, morreu. Bem, pessoal, estamos top 5, pessoal. Muito brutal. Ok. Ah! Ok. É esse o espírito.
pessoal, é esse o espírito, né? Ficar aqui. Quatro, pessoal. Faltam quatro, pessoal. Eu não quero ir para ali, meu. Eu não quero ir para ali, meu. Passar aqui ao pé deste carro vai ser quase suicídio. Pessoal, estamos quase top 3, mano. Estamos quase top 3, pessoal. Aquilo é um ali. Pede a pedra. Ah, tem aqui um drop, meu. Bem, pessoal, matamos mais um. Bem, pessoal, agora temos que recuperar aqui, boy. Matamos mais um. Estamos a 3, pessoal. Matamos dois, estamos 3 restantes. Vida cheia. Vai dar bem. Estamos dentro da safe zone. Temos balas, bué balas na arma, que apanhamos aquele drop do gajo. Ficamos com bué balas, pessoal. Estamos bué da bem, pessoal, bué da bem! Que incrível, pessoal. Melhor vídeo. Melhor começo de série era impossível. Melhor vídeo de sempre, pessoal. Top 3, garanto. Ah! Aonde? Aonde? Eu não ouvi, meu. Quase matava-o! Caramba, pá! Quase! Pessoal, bué top, mas eu não morri, não foi daqui, eu morri foi do outro lado. Pessoal, conseguimos aqui um top 3. Um top 3 fantástico. Na minha opinião foi fantástico. Vocês podem comentar aí também, dizer se foi fantástico esse top 3, se foi bem jogado, se foi well played, GG. Não conseguimos ganhar, também se conseguíssemos ganhar era tal coisa, era demasiado cedo para ganhar um jogo. Tem que continuar a jogar. Conseguimos 2 kills. É incrível. Porque é incrível? Porque eles começaram a disparar para nós primeiro e nós conseguimos dar a volta à situação e conseguimos os matar. Agora este aqui, vamos um tiro de um lado esquerdo primeiro e depois vamos do lado direito. Eram os outros dois que faltavam. O do lado esquerdo quase que o matava. Se o do lado direito não nos tivesse matado primeiro, acho que conseguimos abater aquele. E depois sabíamos onde é que estava o outro e à partida conseguimos ganhar o jogo. Não aconteceu, pessoal. Não faz mal. Foi grande vídeo, na minha opinião. Espero que vocês tenham curtido bué. Somos prata 2, como eu estava. Prata 3, como eu estava a dizer. Conseguimos 34 pontos com 2 kills, pessoal. Bué top mesmo. Bué top. Se gostaram deste vídeo, pessoal, arrebentem aí com esse like, ok? Para trazer mais o próximo episódio da série. Temos que chegar aos 10 likes, é a nossa meta para trazer mais. Pessoal, foi simplesmente fantástico. Se quiserem o jogo, eu vou deixar aí na descrição o link do Rules of Survival, para vocês depois se inscrever não, para vocês depois entrarem no site, sacarem o jogo e não se esqueçam, versão PC, que é para depois jogarmos juntos, e adicionem aí Razer Blazer, que jogaremos juntos aí. Um equipa, Fire Team, não sei o que é isso, e squad e duo, pá, pessoal, o que for necessário para nós jogarmos juntos, ok, pessoal? Espero que tenham gostado e com vocês, Razer Blazer, adeus.